Olá, amigos inscritos no canal TV Chico Cobra d'Água, tudo bem? Mostrar para vocês hoje Patu, Rio Grande do Norte. Na verdade, vamos mostrar os portais de entrada. São três entradas na cidade de Patu. Essa entrada aqui é aquela entrada que você vem da Paraíba e já pega à direita e entra para a cidade de Patu. Esse portal aqui é uma homenagem ao Santuário do Lima. Patu fica na região oeste do Rio Grande do Norte, entre as serras, por sinal, serras lindas. Patu é show de bola, Patu é uma cidade maravilhosa. Um grande abraço a todos os nossos inscritos aqui na cidade de Patu. Para a gente é uma felicidade estar gravando esse vídeo para mostrar um pouco dessa cidade, na verdade, mostrar os portais de entrada, que são referência nessa região, portais bonitos. Esse, em homenagem ao Santuário do Lima, é coisa muito bonita. Olha aí que portal bonito. Eu fico encantado quando venho à cidade de Patu, que os portais chamam muita atenção. Isso aqui é homenagem ao Santuário do Lima, esse local religioso, católico, que é uma bênção e muito visitado, por sinal. Um grande abraço a todos vocês de Patu. Quem for de Patu vai comentando aí, se inscreve no canal. Para a gente é uma felicidade grande estar divulgando os portais dessa cidade maravilhosa. Serve de exemplo para outras cidades que não têm portais. Vamos fazer um portal de entrada bonito, assim como da cidade de Patu. São três. Eu vou mostrar para vocês na sequência o outro portal em homenagem ao cangaceiro romântico Jesuíno Brilhante. Muito obrigado a todos vocês de Patu. E esse portal aqui em homenagem ao Santuário do Lima é muito bonito. É lindo. Tá aí o portal de entrada. Quando você vem da cidade de Olho d'Água dos Borges, daquela região de Caraúbas, aí você já entra direto para Patu e passa pelo portal em homenagem ao cangaceiro romântico Jesuíno Brilhante. Quem não conhecia a história, dê uma olhadinha na internet que tem aí falando sobre Jesuíno Brilhante. E o portal é em formato de chapéu, aquele chapéu de couro, né, que o nordestino, que o cara do interior, do sertão, de Patu usa, né? Muito bonito, por sinal. Olha que coisa linda. Um grande abraço a todos vocês de Patu. Parabéns pela cidade bonita que vocês têm. Muito gostosa a cidade de Patu. Eu sempre estou passando por aqui, fico admirado com esses portais. E a gente gosta de divulgar coisas boas, coisas bonitas. E o nosso canal, TV Chico Cobra d'Água, faz isso com muito carinho, com muito amor. E divulgar Patu, para mim, é uma felicidade. Eu que já vim, visito Patu desde menino. Eu, quando era molecote, eu saía de Pau dos Céus na época das festas, né, Nossa Senhora dos Impossíveis. Se eu não estou enganado, é no mês de setembro. Eu vinha vender picolé, aí subia a Serra do Lima, empurrando o carro de picolé, subia e descia. Hoje, subindo de carro, eu fico cansado. Você já pensou um negócio desse? Aí, mais uma vez, mostrando o portal em homenagem a Jesuíno Brilhante. Mostrar aqui para vocês essa entrada. Essa estrada aqui leva você para Natal, para Caicó, Messias Tagino, Janduís, Campo Grande. Aqui é a churrascaria Vai Gordo, empresário famosíssimo, muito querido aqui na cidade de Patu. Um abraço, Vai Gordo. Tá vendo aquele caminhão azul? Vem de Olho d'Água dos Borges. Olho d'Água dos Borges é a cidade de Dorival Dantas, o forrozeiro. Mais à frente tem o Marizal, que é a cidade de Raiz, Saia Rodada. E é isso, essa é a nossa região oeste. Essa aqui é a cidade de Patu. Muito obrigado por estarem aqui no nosso canal TV Chico Cobra d'Água, divulgando as coisas boas que o Nordeste tem. Talvez você não conheça Patu, mas por a gente estar mostrando para vocês aqui, os portais são muito bonitos, vão lhe chamar muita atenção e você vai vir qualquer hora dessas aí visitar Patu, na região oeste do Rio Grande do Norte. Olha aí o portal em homenagem a Jesuíno Brilhante. Aqui é a entrada para a cidade de Patu, você entra e já chega numa cidade muito bacana, uma cidade muito gostosa. Venham visitar Patu. Um abraço, povo de Patu. Quero todo mundo comentando aí agora. E eu vou mostrar para vocês agora o portal vindo da região de Messias Tagino. Quando você vem de Caicó, de Natal, e você entra logo nesse portal aqui em homenagem ao Voo Livre. Patu é conhecida como a terra do Voo Livre. Tem serras propícias para esse esporte, né, que só cresce. E Patu é uma cidade escolhida pelos que praticam esse esporte para fazer o voo livre. Inclusive, a prefeitura fez um local lá especial para as pessoas que gostam desse esporte do voo livre, tanto para os praticantes como as pessoas que vêm visitar a cidade de Patu
e vai lá no local do voo livre, na rampa do voo livre, você vê lá uma serra maravilhosa, vê as cidades embaixo, vê a paisagem, uma serra muito alta. Venham visitar Patu, eu indico para vocês e sou muito feliz em estar divulgando essa cidade. Muito obrigado pelo carinho. Eu vou mostrar na sequência para vocês. Eu encontrei na estrada um filho de Patu, que é motorista de Raíssa Rodada, o meu querido filho, inclusive ele vai falar comigo agora. Um abraço a todos, muito obrigado. Vejam o vídeo aí do motorista do Raíssa Rodada, meu amigo filho, e até o próximo vídeo. Chama! Olha aí, rapaziada, quem eu encontrei nas estradas. Aqui é o ônibusão do Raíssa Rodada, só o luxo. E o motorista aqui, ó, é o velhinho que eu gosto, filho. Oi, padre. Quanto tempo, cobrão? Pega na minha balança, pai. Compadre, que carro é esse aí do Raí? É um G7, mano. G7 Deus, 2019. Carrão? Carrão, bom. Essa coisa boa? Vou mostrar aí. Estamos no prego, mas é assim mesmo. Não diga isso não, pai. Ele tá dizendo que tá no prego. Tá vendo que um carro desse não deixa ninguém no prego? Só porque furou o pneu. Olha o raizão sair a rodada aí, negada. É um dos mais importantes forrozeiros do Rio Grande do Norte. É um cara vencedor. Sabe aquele cara raiz do sítio, do mato, que alcança o sucesso no Brasil inteiro de ponta a ponta? Quem gostar de Raí Sai a Rodada, comente aí, deixa um coraçãozinho, que esse cara é demais. Grande Raí Sai a Rodada. Melhor do Nordeste, você vê aqui. Inscreva-se no canal TV Chico Cobra d'Água. O canal do Nordeste. Cada vídeo uma emoção diferente. TV Chico Cobra d'Água. O Nordeste se encontra aqui.